O leilão do Queen. O Iraque está em algum lugar lá dentro. A segurança vai estar apertada e não vai demorar muito até que alguém os avise da minha bagunça na concessionária. É só encontrar o Iraque, escanear a placa dele e fugir sem deixar rastros. Parece até fácil. Mas algo me diz que as coisas não vão sair desse jeito. Lamento, Sr. Crisp. Precisamos da arma. Não queria ser desagradável. Nenhum arranhão. Sr. Quinn diz que quer ver a mercadoria. Gosto de saber o que estou pagando. Eu pedi para minha mercadoria ser entregue aqui. Onde eu posso encontrar a Pop? O Sr. Quinn recebeu seu pedido. Relaxa. Ela está aqui. Saiba das regras do Sr. Quinn. Pagamentos por uma conta protegida ou à vista em dinheiro. Se antes do lance quiser experimentar uma garota, terá que pagar uma taxa. As garotas prêmios estão fora. Não queremos baixar o valor. É, eu entendo. Garanta que vai ser uma noite tranquila ou nós não vamos poder cuidar dos outros caras indo atrás de você. Nossa clientela é de alta. Tá. Arrume logo o pagamento. Eu tenho alergia a esse tipo de gente aqui. Esquece. Logo o chefe já vai ter acabado com eles. Olha, eu vou te falar uma coisa. Eu não quero ter nada a ver com isso se essa merda vazar. Então é melhor não acontecer nenhuma merda hoje. Tá vendo o dinheiro que rola lá dentro? Foda-se. Continua com essa lista de compradores. Talvez a gente confirme pra todo mundo. Esse é o Sr. Crisp. Vou levá-lo até o Sr. Quinn. Não vão colocar toda a mercadoria no palco. Algumas são para exibições privadas. Estão marcadas com o número para a organização. Uns preferem ver pelos seus monitores. Me disseram que você quer ver o palco. De que outra maneira eu poderia apreciar tudo o que vocês fazem? Afaste-se. O Sr. Quinn espera. O Sr. Quinn está lá com o Iraque. Abrimos o lance. Temos um lance aberto. Se importa, não passa. Mais
Posso ajudar? Última chamada para ele. Última chamada. Vendido. Vamos para o próximo item em seus tablets. Abrimos o lance. Temos um lance aberto. Lances ainda abertos. Mais um lance recebido. Lances abertos. Última chamada para este. Para que isso? Última chamada. Vendido. Vamos para o próximo item em seus tablets. Está tentando alguma coisa? Abrimos o lance. Temos um lance aberto. Aventaram o lance. Mais algum cavalheiro? Última chamada para este. Última chamada. Vamos para o próximo item em seus tablets. Abrimos o lance. Temos um lance aberto. Lances abertos. Mais um lance recebido. Lances ainda abertos. Aumentar o lance. Mais algum cavaleiros. Para que isso? Última chamada para este. Última chamada. Vendido. Vamos para o próximo item em seu Abrimos o lance. Temos um lance aberto. Última chamada para ele. Última chamada. Vendido. Vamos para o próximo item em seus tablets. Abrimos o lance. Temos um lance aberto. Aumentaram o lance. Mais um lance recebido. Mais algum cavaleiro.
Aí, acabei de falar com o chefe. Um dos homens do Queen foi baleado. Algo tá errado. Ele quer que a gente verifique a identidade de todo mundo que entrar. Mais de uma vez, se precisar. Todo respeito. São seus homens que desapareceram. Tá arriscado agora. Segurança extra não é o suficiente. Devíamos ter cancelado. O risco é deixar que vejam você como um fraco. Relaxe. Faça o que precisa fazer. Não faça disso grande coisa. Meus homens estão espalhados. Seus homens são descartáveis, Sr. Irak. O negócio precisa continuar. Por enquanto. Descubra quem matou meus homens. É tudo. Abrimos o lance. Temos um lance aberto. Senhor Crispin. Com licença. É claro. Nosso convidado de honra chegou. Senhor Queen, infelizmente não posso ficar. Abrimos o lance. Gostou do show? Qual deles? O que está embaixo ou de cima? Ah, meu sócio, Sr. Irak. Ele é um soldado leal. Mas ele é jovem. O que vê quando olha lá embaixo? Última chamada para este. Bom, eu vejo alguém mostrando seu poder. Sr. Irak vê isso como um leilão e vê uma recompensa. A experiência me ensinou a não ser manipulado. A nunca recuar. Não perceba um sotaque, Sr. Crispin. A vida me ensinou muita coisa para chegar onde estou. A sorte não tem nada a ver com isso. Sr. Crispin, não confio em você. Eu sei, vamos embora. Vem aqui, mais perto. Essa tatuagem... É um dispositivo de rastreamento inserido na pele. É muito eficiente para os negócios. Posso embaralhar o sinal. É isso? Sim. Eu escutei eles falarem do Crispin. Eles sabem que tem algo de errado. Você tem que sair daqui. Pelo porão. Venha comigo. Não, não vou deixar as minhas amigas. Tá bom. Vou enviar ajuda. Um assalto a uma loja de carros ocorreu na madrugada e custou milhões de dólares. Vários veículos.